TV Artilheiro. Já cobrou rápido ali, Diego Viana, no cruzamento para dentro da área, o toque de cabeça, tira mais uma vez a defesa de bicicleta para a defesa ali do Wesley. Aqui que as corujitas já estão na área. As corujitas, aí o cruzamento para dentro da área, o toque de cabeça para a defesa ali do Wesley. Do Tirol, autorizada a cobrança, vem levantamento para dentro da grande área, nas mãos ali do Carlos Brito. Tô defensivo do Tirol. E aí vem chegando o Tiradentes, o chute pro gol, para fora. Sem nenhum perigo ali pro goleiro Carlos Brito. O Pedrinho e o Ítalo. Vem chegando o Tiradentes aqui com o Erisson, cruzamento para dentro da área. O chute pro gol ali do Felipe Paracuru. Lançamento aqui, buscando a jogada com o Erisson, linha de fundo, cruzamento. A tentativa do Davi chega para tirar pelo meio. Lançamento, buscando a jogada aqui com o Ítalo, linha de fundo, invadiu a grande área, cruzamento. Foi mais um chute do que o cruzamento. O Pedrinho e também o Ítalo. Feita a cobrança no primeiro pau, saiu o goleiro Wesley para fazer a defesa. Vem pra cobrança aqui o Diego Viana. Já autorizada a cobrança. Ih, rapaz, bateu roupa ali o Wesley. O Carlos Brito, na sobra ainda o Tiradentes. Vem com ela. O passe do Felipe Paracuru. Ficou pedindo falta ali o Marquinhos. E tá valendo tudo isso daí, ó. Chegou aqui o Davi, chutou pro gol, pra fora! Ali o passe do Eric Sobral, se irritou aqui o Nilson Correa e é o Tiradentes que vem chegando. A galera da Falou Esportes, também a galera aqui, o Caio Viana, tá lá em Pentecoste, o Tiradentes vem chegando. São dois jogadores no banco de reservas ali do Tirol recebendo o cartão amarelo. Aí o Renan na cobrança, dá falta, o toque de cabeça, a bola foi pra fora. Show aqui pro meio, pra ponta da grande área. A bola sobra aqui com o Otácio, invadiu a grande área. Chegam os jogadores fechando pra cima dele, chute pro gol! Dentro da grande área, autorizado, levantamento no segundo pau. Saiu o goleiro Wesley pra tirar de soco e foi marcada a falta em cima ali do... Autorizada a cobrança, vem pra falta, pra cobrança da falta aqui o Renan. Aí o levantamento, tirou de soco ali o Carlos Brito. E vai para a cobrança da falta, aí vai Diego Viana. No levantamento, saiu de soco ali o Wesley para tirar. Melhor para o René no rebote. Vai para cima aqui o Lucão, René. No cruzamento para dentro da área. TV Artilheiro.